Boa tarde, Prisco. Como vai, Fernando? Tudo bem? Tudo bem. E nós já vamos falar aqui do programa de amanhã, a entrevista com o Luciano Hang. Vamos já acompanhar o primeiro trecho, Fernando? Bora lá. Eu acho que os poderes estão aí para escutar a população. E eu acredito que com o diálogo, eu acredito muito na harmonia, na paz, no desenvolvimento. Eu acho que nós precisamos defender uma bandeira branca. Mas o presidente estava no enfrentamento. Mas é hora de nós conversarmos com os três poderes. Discorda do presidente nesse particular? Não, eu acho que o presidente tá funilando para isso. Acho que depois... Mas ele foi esticando a corda ali no 7 de setembro? Não, mas assim, eu acho que o 7 de setembro é fogo contra fogo. Está pegando fogo aqui, né? Você coloca fogo daqui para matar o outro fogo. Eu acho que foi muito importante o 7 de setembro e depois os poderes sentaram para conversar. Eu acho que foi muito importante. Dá para observar que Luciano Hang não quis discordar do presidente diretamente. Agora, num outro trecho que você só vai ver amanhã, às 19h20, aqui no SCC, eu perguntei se apoiaria a reeleição de Jair Bolsonaro. Ele deu uma desconversada. Eu insisti. Mas nem sabemos se ele vai ser candidato. Ele não cravou que apoiaria. Mas aí você vai conferir amanhã. Próximo trecho, Tia Cris. Agora, o presidente fala muita bobagem, né? Não, eu acho que ele é o que é. Assim, ó, as pessoas dizem, o Luciano é muito polêmico. Não, eu não sou polêmico. Eu não vou com a manada. Eu tenho o meu posicionamento. E isso não é errado. Discorda de Bolsonaro em muitas coisas? Discordo. Horário do verão, por exemplo, é um, né? Eu postei alguma coisa sobre a reforma tributária, que não pode piorar do jeito que já está. Horário de verão. Aumentar impostos, horário de verão, né? Nós temos talvez um dos maiores... praias, maiores litorais do mundo, né? Olha o tamanho do litoral brasileiro. O brasileiro é cortado pelo litoral de ponta a ponta, né? Eu acho, ó, eu falei esse tempo atrás que o presidente é popular e não precisa ser populista. Aí discordo. Ele é populista também, assim como Lula da Silva, em algumas medidas governamentais. Isso se confunde, essa que é a grande realidade. Mas, de qualquer maneira, ele se posicionou. Mais um trecho. Falou que Bolsonaro lhe estimulou para uma candidatura ao Senado. Na época, lá atrás. Pois é, mas na saída ali da CPI, deu uma declaração que deu a entender que estava avaliando essa possibilidade para 2022. Me perguntam, aí no começo desse ano, saiu uma pesquisa no Estado onde eu aparecia em primeiro lugar para Senado. E agora as pessoas sempre me perguntam, Luciano, você vai ser candidato em 2022? Momentaneamente, continuo como ativista político. Sem filiação. Mas já esteve no MDB, né? Estive no MDB até dia 4 de janeiro de 2018, quando eu me desfilei para ser um ativista. Na verdade, ele ficou no MDB de 86, quando Luiz Henrique da Silveira disputou a prévia contra Pedro Ivo Campos na indicação do partido ao governo do Estado. Luiz Henrique casado com Ivete Appel, família de Brusque, assim como Luciano. Então, ele permaneceu no MDB por 32 anos, de 86 a 18. Mas não vai se filiar ao MDB e também a nenhum partido que tenha candidato a governador. Ele não vai oferecer garupa e nem vai se comprometer com nenhuma candidatura ao governo. Ele vai se filiar a um partido onde o único candidato majoritário será ele, ao Senado, se decidir concorrer. Vamos lá? Se for concorrer ao Senado, define quando? Eu tenho que definir março ou abril do ano que vem. E o partido será o do presidente ou não necessariamente? Não necessariamente. Qual o partido que vê com simpatia? Não tenho partido, ainda não estou pensando nisso. E dos pré-candidatos? Mas também não vou descartar a possibilidade. É o último, irmão. Eu ia perguntar. Acho que esse é o último trecho, né? É o último, irmão. Eu ia perguntar também sobre a sua preferência de formar dobradinha com o candidato ao governo. E ele também desconversa e a tendência é aquela que eu me referi agora há pouco. Fechamos? É o último. Muito bem.